chegamos ao momento da verdade. Portugal contra a Bélgica. Thiago. João Moutinho. Nani. Bola em Cristiano Ronaldo. O tiro de Cristiano Ronaldo. Pode surgir o golo. Desvia com uma palmada. Portugal estreia o marcador. Pode ter sido o golo que decide tudo. E é um brinde do guarda-redes. Foi só empurrar. Foi uma finalização fácil, mas o guarda-redes não esteve bem. Há que dar mérito ao atacante porque fez a leitura correta do lance. Eles abrem as hostilidades. E estão na frente na final. Há que manter a cabeça fria, gerir a posse de bola e aproveitar os contra-ataques da melhor maneira. Deixou que o defesa levasse a melhor. Silvio. Thiago. Fábio Coentrão. Van Buiten aparece para lhe roubar a bola. Ganha o lançamento. Witzel. Vermaelen. Não consegue chegar à bola e faz falta. João Moutinho. Nani. Entrega a posse de bola ao adversário. Van Buiten. Company. Vermaelen. Procura espaço para tirar o cruzamento. Fábio Coentrão. Miguel Veloso. Silvio. Nani. O adversário recupera a bola. Mertens. Pepe. Não consegue concluir o passe. Bola em profundidade para o ataque. A bola chegou até ele. Portugal recupera a posse de bola. Acaba o primeiro tempo e as formações finalistas podem aproveitar para retemperar as forças. Está terminada a primeira parte desta final. O que é que achaste destes primeiros 45 minutos? A equipa está na frente, mas tudo pode mudar no tempo que ainda há para jogar. O treinador terá agora de decidir se a equipa está em posição de entrar no jogo para aumentar a vantagem ou se é melhor optar pelo contra-ataque. Está 1-0 no marcador. Então este jogo. Não consegue chegar à bola e faz falta. Miguel Veloso. Dani. A defesa foi apanhada em contrapé. Company. Excelente a fazer a cobertura. Não podia arriscar e sacode a bola para longe. A bola passa para o adversário.
Vermaelen recupera a bola. Vermaelen. Mertens. Thiago. Dani. Passe longo à procura de alguém. Kompany. Foi providencial. Sofre falta. É livre. Bruno Alves. Dani. Thiago. Bola em Cristiano Ronaldo. Mete um passo longo para o espaço. Cristiano Ronaldo. Passa em profundidade, mas levava demasiada força. Miralas. Alderweireld. Chegamos aos últimos 15 minutos do jogo. Dani. O jogo estende-se mais para diante. Cruza para a marca de penalti. Não estava ninguém na área para dar seguimento ao passe. Excelente pressing ofensivo. E o árbitro concede o livre. Poderá este livre resultar em golo? Aqui está mesmo numa posição ideal para tentar um daqueles remates venenosos com o peito do pé. Aquela bola parecia teleguiada. Foi por pouco. Thiago. Bola em Cristiano Ronaldo. Dani. Dembélé. Ganhou bem a bola. Precisa de pensar depressa. Tem espaço para centrar. Esta foi a última oportunidade que o treinador tinha de mexer no 11. É uma boa decisão do treinador. Ele percebeu como estava fisicamente o jogador. Vai atirar para a baliza. Esta foi de qualquer maneira. Não sai bem o passe. Bola em Cristiano Ronaldo. De Bruyne. Bélgica. De novo com a posse de bola. Apito final. Termina o jogo e os treinadores cumprimentam-se. E era isto que eles procuravam. Erguer o troféu de melhor seleção do mundo. Este jogo foi uma vitória da tarde. A equipa marcou cedo, controlou o jogo e depois deu uma lição de como fechar os caminhos para a sua promoção.